So, for today's recipe, you'll first need a well-sharpened knife, but also a big frying pan. Let it cook over an open fire. I've never been particularly fond of violence, but these are bad people. Bad people that need to be stopped. So let's get crazy. Let's get weird. Let's get... well, bananas. Por vezes exigimos mundos abertos para explorar, ou narrativas profundas, repletas de emoções e excelentes personagens. Mas há alturas em que esquecemos que o videojogo tem simplesmente ser divertido. Certos jogos estão simplesmente disponíveis para pegar e jogar, seja por 5 minutos ou por sessões mais longas. E My Friend Pedro é um daqueles títulos que nos colocam constantemente um sorriso na cara. Porque é estúpido e divertido e repleto de estilo. Querem saber a história do meu amigo Pedro? Não faço ideia, apenas sei que ele é uma banana e dá missões à nossa personagem que é anónimo. Portanto, sabemos mais sobre a banana, neste caso o seu nome, do que nós próprios. Mas para mim, não preciso saber mais nada, apenas os controlos que se aprendem em 2 minutos e partir para a chacina. My Friend Pedro é daqueles jogos que parecem saídos de um filme de John Woo e a personagem é uma mistura de Jackie Chan com Chuck Norris e um pouco de Neo e John Wick de Keanu Reeves. Para se salvar do perigo, a personagem rebola, salta e dá mortais sem nunca deixar de disparar e pode fazê-lo com câmara lenta numa espécie de bullet time infinito, pois a respectiva barra volta a encher rapidamente. Sim, há claras inspirações em Max Payne e Matrix, mas a perspectiva de side-scroll em 2D dá-lhe um toque único. O jogo não pretende prender os jogadores em sequências complicadas. Os checkpoints são praticamente o local onde se morre. E acabar a aventura numa única sessão de jogo? Sim, bastam apenas umas 3 horas para passar os 5 cenários divididos em diversas pequenas missões. No geral, o jogo não traz um grande desafio, mas o que o estúdio propõe é voltar a repetir e matar os inimigos com velocidade, mas também estilo, pois serão avaliados no final de cada nível, com direito a repetições dos melhores momentos. E até tem bosses no final de cada nível, uns mais duros, outros mais engenhosos, mas não são difíceis. E há também perseguições de motas, em que o estilo do mascarado não diminui. A mota torna-se uma espécie de extensão do corpo do assassino acrobata e rapidamente estão a fazer loopings, cavalos e saltos em câmara lenta, claro. A diversão nunca diminui. My Friend Pedro é descrito pela sua editora, a Devolver Digital, pois claro, como um balé violento, e não é para menos. Os inimigos estão colocados em locais onde é preciso saltar e rodopiar, que é a forma como a personagem se esquiva dos disparos dos adversários. Mas é um improviso que torna o jogo ainda mais divertido. A personagem consegue utilizar elementos do cenário para arremessar aos inimigos. De uma simples faca, uma bola de futebol, um bidão ou até mesmo um skate arremessado nos dentes logo após sacar um ollie. E por que não lançar uma frigideira ao ar e fazer ricochete e acertar nos inimigos colocados estrategicamente em sítios onde pensam que não os podemos atingir? Entre pistolas e uzis utilizadas em dual wielding, tal como mandam as regras, a personagem tem acesso a outras armas perigosas, tais como uma caçadeira, uma metralhadora e até uma sniper capaz de atingir inimigos ao longe muito rapidamente. E há uma mecânica para trancar a mira no inimigo enquanto se dispara para o outro, simulando a capacidade de atingir 2 adversários em cada ponto do cenário. E se isso não chegar, há sempre elementos explosivos no cenário que servem para desenrascar. Para além da ação, os níveis contam com alguns puzzles ambientais, desde a manipulação de objetos ou elevadores, ou simplesmente saltar entre cordas, evitar alarmes, deslizar sobre barris e muitos saltos entre paredes e outros elementos que requerem alguma habilidade adicional, mas sem nunca abrandar a ação. Esta nova produção da Dead Toast Entertainment é uma evolução muito considerável do jogo original, lançado em Flash em 2014, que pode ser jogado através do site oficial da produtora. As bases das plataformas e o ragdoll divertido que acompanham este divertido jogo foram aprofundados e atualizados, mas a satisfação da ação está melhor do que nunca.
No entanto, está longe de ser desafiante e após terminar esta aventura de ação, praticamente não existem argumentos para recomeçar, a não ser repetir a diversão, se possível, com mais estilo ainda e com menos ajudas. Não deixa de ser um daqueles jogos rápidos para mostrar ao nosso amigo Pedro quando vai lá à casa e pergunta: tens novidades? Tenho, pois, my friend Pedro.